conheceu o Jacó do Bandolim? Você foi vizinho dele? Fui vizinho do Bandolim, fui vizinho de Jacarepaguá, ali no Retiro dos Artistas. Mas não fui íntimo, eu conhecia ele, sabia que era ele. O que você lembra dele, assim, quando você via ele passar? Não, só ele passar. Eu era mais ligado no filho dele. Filho dele, eu era mais ligado, quer dizer, filho dele na época, nessa época, talvez fosse mais famoso do que ele. Isso era que ano, seu Gomes? Ah, 70, por aí, 70, não, mais de 70. E como é que rolavam a fama dos saraus que ele fazia lá em Jacarepaguá? Eu ouvia falar, eu não participava, eu só ouvia falar, sabia que tinha esse sarau. E eu era ligado no filho dele, o filho dele era radialista, sabia disso? Ai, meu Deus. Acho que se o nome dele agora, Bittencourt. Sérgio Bittencourt, não é isso? Exatamente. Que morreu logo depois do pai, de desgosto. Lembra disso? Ah, seu Gomes. Essa história todo mundo conta. Ele morreu um ano ou dois depois, e ele compôs, eu acho que, duas músicas. Sim. O pai, que era naquela mesa. Exatamente. Lembra naquela mesa? Sim, claro. Então ele compôs naquela mesa. Gravou com não sei quem, e depois, acho que gravou com Elisete. Depois, mais um ano e pouco, então ele morreu. Ele morava no Leblon, no Ceará. É só o que eu sei. É só o que eu lembro.